Um festival internacional mostra de forma leve e criativa os estilos de vida saudáveis relacionados ao HIV e AIDS. E as inscrições para artistas interessados já estão abertas. Uma festa na Esplanada dos Ministérios em Brasília marca a edição deste ano do festival. E quem está lá é a repórter Priscila Machado, que ao vivo traz as informações. Priscila, boa noite. Boa noite, Renata. Todos os trabalhos falam de prevenção, tratamento da AIDS e também direitos humanos. A produção é uma parceria entre Ministérios da Cultura, da Saúde e Unesco. Tudo isso com muito humor. Quem explica pra gente é o diretor adjunto de DST AIDS e hepatites virais do Ministério da Saúde, Eduardo Barbosa. Exatamente como é que a gente pode unir humor a um tema tão sério como a AIDS? O humor, a arte, é uma estratégia, uma excelente oportunidade para que a gente possa falar de coisas que acabam sendo necessárias para toda a população de uma forma mais leve. No contexto da epidemia, do enfrentamento da epidemia de AIDS no nosso país, trabalhar de uma forma a aterrorizar as pessoas, ela acaba até afastando a pessoa da prevenção. Através do humor, através da arte, é possível que a gente faça uma aproximação, especialmente com a população que mais precisa dessa orientação. Hoje aqui nós estamos relançando, né, um festival que já surgiu em 2004 e agora ele é relançado para mais uma vez poder circular pelo nosso país e internacionalmente também. Aqui atrás a gente pode ver algumas telas, né, que participaram em 2004. Quem pode participar neste ano do festival e qual é a premiação? É aberto para toda a comunidade de artistas, humoristas aí que escrevem cartoons, que fazem grafites, que têm intervenções urbanas. No primeiro festival foram só mostras de cartões postais e que acabaram virando uma exposição. Nesta edição, então, tem outras intervenções possíveis. Basta entrar na nossa página www.aids.gov.br, tem o edital e toda a recomendação. Vão ser premiados os primeiros e segundo e terceiro lugar, com prêmios em dinheiro, mas mais que isso, a importância social desse trabalho, da divulgação. Essas peças vão circular depois em mídia impressa e também nas redes sociais e em exposições que vão percorrer todo o Brasil. Muito obrigada pelas informações. Renata, a festa aqui no Museu da República, em Brasília, continua com várias apresentações musicais. As inscrições para os interessados em participar do concurso vão até o dia 5 de agosto. Renata. Obrigada pelas informações, Priscila.